Ó, gente, quando eu pego meu tucano aqui, eu fico tão feliz. Mas foi só eu começar a postar o tucano, já tem tanta gente que postou um monte de tucano, e tudo de pertinho, tudo muito, muito lindo, bem pertinho. Não, o meu não tem jeito de filmar bem de pertinho, não. Ele é muito arisco, o caminho pro lado dele corre. Tinha uns 3 ali, ó, agora só tem um.